forte, porque tem o talento de Pedro Lucas. Pedro Lucas, né? Combinação de campeonato mundial. Mas pela direita. Vem tocando o Grêmio. Tá passando a linha divisória, vem tocando o Grêmio. Vem descendo com o Pedro Lucas. Enfiou na direita. Tem a chance. Pintou o Grêmio! Passagem do Pedro. Olha o Pedro. Dominou. Tem dois jogadores do Grêmio. Posicionado. Vai levando o Pedro. Vai fazendo o carnaval. Bateu. Gol! Laço, golaço, golaço, golaço do Pedro. Pedro Lucas. Invadindo, fitou um, fitou dois. Mandou o Wesley, ele sozinho, cara a cara com o goleiro, invadiu a área, bateu! Na velocidade, devolveu no Wesley, vai chegar batendo, foi travado. Fernando vem o cruzamento, toque por baixo. Olha o gol! Elias dominou, batida do Pedro. Brilhante. Olha a Bahia de novo. Pedro Lucas. Bola alçada. Valber tentou de cabeça. Bola sobrando com o Matheus. We'll be right back.
17 anos tem o Pedro Lucas. Boa bola do Pedro. Linha de fundo. Perdeu a bola para o Isaac, Pedro Lucas, bola, recebeu, faz bom passe lá na frente, Fabrício, vem cruzamento, no segundo. Reclama de um empurrão ali o Caio, juiz não viu falta, a bola volta para o Elias, Elias pé direito. Na... Cobrança de escanteio, bola dentro da área, na segunda trave, ajeitou o toque de cabeça e o gol do Grêmio! Levantamento na grande área, o Grêmio tenta, não consegue, a bola volta, pancada na trave, dá no pé da...